eu quero te fazer uma pergunta agora, presta atenção. O que aconteceria se você eliminasse a frase "eu não posso" de seu vocabulário? Se "eu não posso" não fosse mais uma opção, você seria forçado a substituí-lo com "eu vou" ou "eu não vou". Pense quanta clareza, confiança e poder traria. Muito frequentemente, "eu não posso" é usado como meio de fugir de responsabilidade de suas próprias possibilidades. Cada vez que você diz "eu não posso" para si mesmo, para outra pessoa, você está acusando as próprias limitações. Quando você repudia sua responsabilidade, você também nega a própria eficácia. "Eu não posso" é raramente verdadeiro. Normalmente significa "estou muito desconfortável para" ou "não quero fazer o esforço necessário". É ou não é? Há poucos obstáculos que são insuperáveis. Ainda mais, continuamente repetir "eu não posso" faz você se tornar cada vez mais incapaz em sua própria mente de conseguir algo feito. Na próxima vez que você estiver tentado a dizer "eu não posso", pare! Pare e se pergunte se é realmente verdadeiro. Seja claro, direto e honesto consigo mesmo, e você se encontrará usando "eu não posso" muito menos. Quando vem o desejo, a capacidade também vem. Você pode fazer o que você deseja. Ei, você pode fazer o que você deseja. Se vai fazer ou não, aí isso é com você. Tá bom? Pense nisso e tenha um bom dia.